A polícia realizou uma operação contra o tráfico de drogas no bairro Bom Jardim, em Tobias Barreto. Um dos suspeitos morreu em confronto com a polícia. Durante a operação, a polícia localizou vários pés de maconha plantados, outros já colhidos e secando, além de uma certa quantidade já pronta para a venda. Após levantamento de informações referentes ao tráfico de drogas no conjunto Bom Jardim, em Tobias Barreto, a Polícia Civil e a Polícia Militar fizeram uma operação para tentar prender em flagrante delito dois traficantes de drogas, Ivanilto Ribeiro dos Santos, vulgo Vaninho, e Aécio Costa Silva, vulgo Toquinho. Os dois são acusados de comandar o tráfico de drogas no bairro Bom Jardim. Então, durante essa operação, o Vaninho, após perceber que se tratava de uma ação policial, efetuou disparos contra os policiais que revidaram a ação agressiva e conseguiram atingir Vaninho, que foi a óbito um pouco antes de chegar no hospital durante o socorro. Já Toquinho, durante o cerco policial, conseguiu fugir ao cerco, porém deixou uma quantidade de droga razoável, né, suficiente para a configuração do crime de tráfico de drogas. De acordo com a polícia, Vaninho e Toquinho eram traficantes bastante violentos e que oprimiam a população do bairro Bom Jardim. Esse bairro, por ser um bairro periférico, né, no qual pessoas bastante pobres residem nele, eles comandavam o tráfico lá com muita força, muita violência. Então, poucas eram informações que chegavam a nós, justamente porque as pessoas, a população em geral, tinha muito medo deles.